Ó, meu amigo Alessandro, ó. Ah, seu brinquedinho, ó. Triciclo. O motor estacionário. Diferencial do Gol. Roda traseira da Biz. Vamos ver como é que ele vai fazer pra pegar ali. Diz que ele não tá muito bom. Esqueceu como é que se liga. Embreagem esportiva de Joinville, usinada, show de bola. Vai, vale.